Fala aí, pessoal, tudo certo? Eu sou Donatella e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Hoje estamos aqui na continuação do vídeo de ontem, galera. A gente parou nessa funda... Meu Deus do céu, Pipoca, me ajuda, mano! Meu Deus! Pera aí, eu acho que... Sobe no bloquinho. Eu acho que não tem como eles subir, eles não são tão inteligentes, moço. Ai, ainda bem. Me bota ali pra cima que eu caí sem querer também. E se eu fizer isso? Não. E se eu colocar você pra eles bicarem? Por favor, sério, Doni. Tá bom, parei. Galera, mano, no último vídeo aconteceu uma coisa muito, mas muito estranha mesmo, galera. Esses bichos aqui... Mano, você lembra que você puxou um com uma Gravity Gun, né, Pipoca? Eu lembro que eu mostrei pra todo mundo, né? Exatamente, galera. O Pipoca fez isso daqui. Aqui, ó, ele pegou um, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Mano, será que vai bugar de novo? Pipoca, acho que não, né, velho? Espero que não. Ó, vamos, galera, ver. O Pipoca puxou um desse jeito que eu fiz agora. O problema é que a gente começou a analisar o olho dele ali e tudo mais. Meu Deus do céu. Pipoca, eu vou jogar ele longe, você pega a Gravity Gun, tem que ser rápido. Fica aqui perto de mim. O que você vai fazer? Fica perto de mim, ó. Vou jogar ele rápido. Pega a Gravity Gun, moço. Vai rápido. Deus, mano, gruda ele. Vai. Meu Deus. Mano, pior que você tinha grudado, velho. Não, eu não. Aí. Galera, a gente ficou analisando ele desse jeito aqui. Peraí, tá, mano, meu Deus do céu. Que barulho! Pronto, tirei. Galera, a gente ficou olhando ele assim. Quer ver, ó. É que ele tá bem olhando fixadamente. Ele não vai querer olhar pro meu, pra minha cara, mano. Meu Deus do céu. Mas ele tá chorando, parece? Galera, mano, parece que tem sangue no olho dele, tá ligado? Mano, um negócio muito estranho. E o que que acontece? Acontece que eu fazendo isso, eu dei um tapinha nele, mano, bugou todo o meu mod pack, galera. Uma coisa muito assustadora, mano. Tanto que eu até parei de gravar. Eu falei, Poco, mano, vou sair que, velho, eu sou meio cagão pra essas coisas. Fiquei morrendo de medo e se meti o pé, velho. Ó, joga esse bicho pra lá, Poco, vai. Antes que ele buga tudo aqui, vai. Tchau. Mano, ele bugou mesmo, né? Bugou mesmo de bugar tudo mesmo, galera. De bugar tudo mesmo. Ó, aí que tá, gente. Nesse meio tempo aqui também, eu e o Pipoca veio farmando algumas fundações pra mostrar pra vocês. Essas fundações aqui, galera, são as mais tenebrosas, mais proibidas, assim, galera, do mod. Até porque é a classificação Keter, a classificação mais perigosa. Então, basicamente, eu e o Pipoca juntou isso daqui. E, galera, esse vai ser o vídeo de saída pra vocês. Eu vou estar fazendo esse especial aí. Eu queria estar vendo no último vídeo, Pipoca. O Pipoca sabe. Eu ia querer ver no último vídeo, galera, mas, mano, realmente, aquele SCP ali bugou tudo, mano. Eu até fiquei com medo dele. Falei, Pipoca, pelo amor de Deus, nunca mais. Pelo menos a gente vai ver todos, né? É, pelo menos a gente... Na verdade, vai faltar alguns, Pipoca. Porém, se a galera comentar muito, eu faço um vídeo aleatório, galera, um vídeo solto pra vocês, olhando todos os SCPs possíveis. Então, comenta SCP aí embaixo pra mim saber. E, galera, eu acho que vocês estão ouvindo minha voz, né? Minha voz tá meio rouca. Eu tô gripadinho, tá, gente? Tô gripado ainda, pelo amor de Deus. Mas não sarou ainda, cara. Tá difícil, hein, mano? Eu não me oro, não. Tá tomando remédio? Tô tomando remédio, mano. Benegrips. Sei. Eu tô tomando Benegrips, mas não tá frunfando aqui em mim? Ó, eu vou fazer o que agora, galera? Eu vou ir em um lugar meio... Eu acho que não precisa nem lugar amplo, né, Poca? Se eu jogar aqui, será que vira? Meu Deus! Nossa, você jogou na minha cabeça, mano. Meu Deus! Quebra. Quebrei. Caramba, mano, onde que eu vim parar, véi? Peraí, você entrou nesse buraco aqui? Eu tô vendo você. Cara, eu não sei o que aconteceu, brother. Eu não sei o que aconteceu, ó, tô. Entra. Me ajuda, quebra aqui. Deixa eu quebrar pra tu. Cara, esses irons aqui são reforçados mesmo, né, véi? São, a gente tem que pegar bastante eles. Mas peraí, que lugar... Mano, eu nem lembro qual SCP que era esse daqui, galera, só abri. Mano, que lugar... Peraí, que lugar estranho é esse? Mano, parece um labirinto. Mano, eu acho que você bugou. Meu Deus do céu, eu já tô ficando com medo, mano. Não, eu já tô ficando com medo, mano, sério mesmo. Oxi! Você bugou, é ali dentro, mano. Oxi! Quebra aqui. Peraí, vou tirar. Ó, que isso? É ali dentro. Mano, o que vai ver? É um reforço mesmo, Dona. É tipo duas paredes. Meu Deus do céu. Pipoca, isso daqui é bloco de gel. Galera, o bloco de gel é pra realmente... Eu abrindo aqui, né? Pelo amor de Deus, deixa eu colocar. É. Galera, o bloco de gel, ele serve como coisa acústica. Como que é o nome, Pipoca? Que? Eu também não faço ideia do que você tá falando. É meio que uma esponja acústica, tá ligado, galera? Pra não sair som. E, mano, que SCP que é esse? Vamos ver, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu sei um pouco dele. Qual a classificação? Nossa, parece uns alienígenas. Mano, não tem nem como abrir. Nossa, será que ele é tão poderoso assim, Pipoca, esse SCP aqui, velho? Mano, tem duas proteção. Não, provavelmente não tem nem como abrir essa porta. Não tem nem como abrir essa porta. Olha isso, pra você abrir essa porta aqui, galera, você tem que... Mano, é que eu tô quebrando toda a fundação. Mas, mano, pra você abrir... É o SCP 3199. Não, ele é muito forte, mano.
Galera, pra olha... você abrir, ó, pra vocês terem uma ideia, essa fundação, o quão for... Meu Deus, que é isso, Pipo? É uma armadura que isso quer falar. Mano, é uma armadura que dá 10 de proteção de armadura. É uma das armaduras mais fortes do Minecraft. Ô, Dona, eu acho que é aqui que abre a porta, ó. Tem uma alavanca aqui. Sim, sim, mano. Pra abrir a porta, o cara tem que verificar aqui, ver se é você mesmo. E abrir, ó lá, tá vendo? Que abriu? Ó, verificou, é ele mesmo. Abre. Mano, que da hora. Que da hora mesmo, galera. Deixa eu ver pra onde que saiu. Esse é um dos mais protegidos também que a gente viu, Deus, mano. Né? Não, olha isso, mano. Olha, meu Deus, olha o que a gente fez, mano. É pra bugar mesmo. Mano, o negócio voltou nos Flamingo. Voltou nos Flamingo, mano. Isso é Flamingo que é bugar o jogo, velho. Mano, isso aqui foi engraçado agora. A gente saiu de Mano, a gente começou falando com os Flamingo, falando que eles bugam o jogo. Aí a gente, mano, dá de cara com os Flamingo de novo. Mano, meu Deus do céu, boca. Vai bugar de novo, tô com medo. Dori. Que ódio, velho, que ódio. Vamos entrar aqui agora, galera. Ó, eu vou dar uma lida sobre esse SCP 3199, porque ele é novo pra mim também, galera, mas pelo jeito ele é um SCP muito, mas muito proibido. Olha, ele parece até o Pipoca na vida real um pouquinho. É, parece você, filho. Olha a cara dele, parece um alienígena, você não viu daqui mano, de perto, ele Dori. Não tem pelo, mano. O que, que será que, mano, será que ele dá? Porque, tipo assim, pra ele estar sendo contido em um lugar diferente, porque, galera, não é nem bloco, tipo, de ferro reforçado, é gel. Você quer entrar ali dentro? Dentro. Eu ia perguntar se você... Ô, que isso? Isso daí é abuso de poder, mano. Isso daí é abuso de poder. Faz um buraco aí pra entrar, então. Não, pera lá. Por que que eu... Não, vamos tirar aqui, ó. Vamos tirar aqui, ó. Pedra, papel, tesoura? Sim, isso aqui é pedra. Exatamente. E é isso daí. Vai. Vamos ver. É só uma chance de ganhar. Pô, que eu tô com papel, vai. 3, 2, 1 e... Papel. Perdeu, perdeu, Pocão. Vai ter que entrar, moço. Ora bolas, ora bolas. Você perdeu, né? Não é mesmo? Mano, foi a batalha mais injusta que eu já vi na minha vida. Onde que foi injusto? Pra mim foi muito justo, Pipoca. Vai tudo bem, mano. Pra mim foi muito. Vai, entra logo, mano. Entra logo. Peraí. Meu Deus, meu Deus, mano. Nossa senhora, viu os três pra cima de mim. SCP-3199. Humanos refutados. Mano, será que eles são tipo alguns humanos, velho? Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. A gente tem que pesquisar. Não, vamos ter que pesquisar muito, galera. Porque, véi, eles devem ficar nessa cápsula de gel aqui por alguma coisa, tá, Pocão? É, então... Meu Deus. A gente tem que ver, velho, porque eu não sei também, mano. Meu Deus, eu bati nenhum, eles já... Olha, eles viram, véi, que bicho assustadores! Eu vou ver aqui, galera, o que que eles é. Vou dar uma pesquisada na internet. Muito bem, galera, deu uma pesquisada aqui na internet, porém, mano, a única coisa que eu vi pra deixar ele na classificação Keter é basicamente o quê, Pipoca? Esses bichos aqui, eles são mutantes, né, obviamente, dá pra gente ver eles, inclusive mano, tem vários DNA dele, tem vários DNA até de galinha, galera, mas olha ali, tem até um toquinho de rabo, tá vendo aquele toquinho de rabo ali, mano? Ué, mas peraí, são DNAs misturados? Mano, são DNA de chimpanzé, de humano, de galinha, é, tipo assim, foi tudo encontrado dentro dele, tá ligado? Não sabe a meio que a origem dele, porém, aí que tá, galera, o porquê que ele fica aqui dentro desse negócio? Porque, Pipoca, eles são facilmente como que eu posso dizer assim? Eles crescem rápido demais, eles chocam ovos, eles colocam ovos aqui, chocam ele e pode, tipo assim, mano, um só pode quase dominar o mundo se você não... um só, de tanto ovo que eles colocam. Meu amigo do céu. Aí coloca nesse lugar de gel, então. Parece que é, eu não vi. É um acrílico, parece, mano. Parece que é um acrílico que eles estão presos. Mas, mano, muito estranho esse bicho, né, velho? Olha lá. Olha isso. Eles parecem uns alienígenas, não parece? Cara, muito estranho mesmo, galera. Se você sabe um pouco mais sobre esse SCP aqui, comenta aí pra galerinha dos comentários se tá sabendo também, beleza? Mas aí que tá, Pocão. Vou vazar. Nossa, ele tá mordevorando o gel ali. É, tá quase saindo o gel. Vamos meter o pé, galera. Bora pro próximo aqui. Mano, eu tô achando que o próximo... Vamos lá. Nossa, tem um massa aqui. Pô, quer dizer que eu peguei a massa. Vamos ver. Ó, galera, esse daqui a gente dropou. E ele é conhecido como... Ele é tipo... Meu Deus do céu, eu esqueci que a gente sai aqui pra esses bichos. Sai! Galera, esse daqui é conhecido como Ursinho Ted. Tipo isso. É tipo Ursinho Ted, Pipoca. Ursinho Ted? Mas... Olha só, vem cá. Legal, mano. Vem cá. Não, legal? Beleza, você vai ver, mano. Você vai ver, ó. Gostei, Ursinho Ted. Olha a classificação do urso. Do ursinho. É... Eita, pega. Vermelha, Keter, entendeu? Keter, mano, aquele...
Nossa, não dá nem pra ver ele, né, mano? Deixa eu ver se ele tá aqui. Ursinho. Olha o bichinho. Opa. Cadê a Gravity Gun? Tá aqui comigo. Você quer que eu pego ele? Cara, ele nem te atacou. Por que ele não te atacou? Ele tá ali pra... Meu Deus, isso é assustador, mano. Não, isso aqui é assustador, galera. Isso daqui é assustador. Mano, tipo assim, o que que acontece, Pipoca? Ele já é estranho porque ele é um urso de pelúcia vivo, tá ligado? Ele é um ursinho. É tipo um Toy Story. É tipo um Toy Story, tá ligado? Ai, meu Deus do céu. Nossa, é um ursinho mesmo, velho. Que louco. Não bate em mim. Não rela em mim. Ai, meu Deus do céu. Por que que ele é tão perigoso assim? Se porque, é só um mano, ursinho? Ele... O ursinho... Quem que pega o ursinho? Pô, uma criança, entendeu? E ele é vivo, porém ele é tipo um boneco Chuck, você tá entendendo? Meu Deus do céu. Deixa ele aqui, quietinho. Olha o que ele vai fazer, olha o que ele vai fazer, olha o que ele vai fazer. Quer pegar eu, filho? Quer pegar na porrada? Eu vou bater nele. Eu vou bater nele, cadê ele? Aqui, ó, tá aqui, ó. É bom você ficar paradinho aí mesmo, né, filho? Agora você fica paradinho aí. Enfim, galera, esse daqui é um ursinho, mano, muito maligno. Tipo assim, ele se finge ser do bem, mas ele ataca. Vou soltar ele lá fora aqui na... No... Para, mano, você vai desconter um SCP. Nossa, olha o Pipoca fazendo caca. Imagina soltar ele aqui, vamos ver o que acontece. Deixa eu tampar isso aqui. Deixa eu tampar isso antes que o Pipoca faz uma tremenda de uma caca aqui, né? Meu Deus, peguei ele, mano. Fica com ele na mão, velho. Opa, ó, brincadeira. Ó, galera, o que acontece, mano? Ele é meio que traiçoeiro. Ele se finge um brinquedo normal, mas depois apunhala você pelas costas. Tanto que tem até mesmo o Pipoca uma origem dele, um jeito dele, tá ligado? Um jeito que ele é. Para de colocar ele pra me bater, mano. Você tá fazendo isso mesmo, olha lá. Ele tem um jeito, Pipoca, que ele pega a orelha das suas vítimas e gruda nele, costura nele. Aí ele, tipo assim, ele credo. É. Aí ele fica cheio de orelha, mano. Credo, que esquisito, mano. Não, deixa ele aqui, velho. Ele é tipo um boneco Chuck. Ele é tipo um boneco Chuck, mano. Meu Deus do céu, né? Ele quer pegar eu. Engraçado. Ele só vai em você, mano. Ele quer pegar eu. Será que é o bichinho Ted? Será que... Porque ele viu que eu não dou trela pra ele. Ele viu que eu não acho ele bonitinho. Se fosse qualquer um, ia achar ele bonitinho. Falou, vou deixar ele lá fora, lá. Falou, Pacão, fica com o bichinho aí. Fica com o bichinho aí. Ué, eu deixei ele aqui fora. Galera, é basicamente isso. Ele tem que ser contido porque ele é de extrema, né, mano? Você pode ser enganado por ele porque ele é tão bonitinho e tudo mais. Porém, fi, é do mal. É do mal, entendeu? Para de deixar ele aí fora. Deixa ele aqui dentro, mano. O que tem aqui, ó, mano? Ele só quer ficar aqui dentro mesmo. Vamos embora. Será que vamos acabar com ele ou não? Ele não morre. Não sei. Será que ele é? Aqui, ó. Você matou ele? E se ele reencarnar em outro bichinho de pelúcia? Vamos sair fora daqui, mano. Tô ficando com medo desse lugar. Mano, o Pipoca estragou. Não, Pipoca, mano. Nossa senhora. Nossa senhora, velho. É a maldição do ursinho, eu até te dei um tapinha, morreu. Mano, mas e agora? E se o Pipoca matou ele, ele vai renascer na alma de outro ursinho Ted? Meu Deus do céu. Muito bem, Pipoca. É, ferrou. Não, relaxa. Galera, o próximo aqui é conhecido como o famoso The Final Countdown. Eu não sei, não faço ideia do que seja. Olha só o sítio dele, a fundação dele, bem tenebrosa. Cadê o Pocão? Vamos esperar o Pocão. Como é que é o nome? Tô aqui do lado, aqui, ó. Tô subindo, mano, aqui a montanha. The Final Countdown, é tipo o final, alguma coisa, espera do final, alguma coisa assim, tá ligado? Ó, é bem assustadora. Qual que é a classificação? Peraí, Chiu, eu aumentei o barulho aqui, galera, pra vocês ouvirem. Mano, tem tipo um tic-tac tocando. Tic-tac? Mano, a galera do vídeo tá ouvindo, é um tic, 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 olha lá, é isso, galera. Meu Deus, mano. Realmente é útil. Será que tem alguma coisa a ver com o ursinho, véi? Mano, tá fazendo um barulho muito estranho, tipo de bomba, tá ligado? Ih, rapaz. Ó, essa classificação é perigosa também. 902, meu Deus do céu, velho. Olha como que já é a fundação do negócio, né, mano? É cheio de proteção. Pera aí. Que isso? Legal, é só uma caixa. E se eu abrir ela? Não tem nada na caixa. Ué. Close. Você tá ligado que nós fez alguma... You close the strange... Você fechou a caixa estranha. Não tem nada dentro da caixa. Mano. Pera, deixa aberta. Mano. Pipoca. Eu quebrei o baú e parou de fazer barulho. Mano, eu tô ficando meio estranho, saca? Não tô entendendo. Eu também não tô entendendo muito não, galera. Será que vai acontecer alguma coisa? Mano, vamos ir jogando. Vamos ver o que vai acontecer. Imagina aparecer alguma coisa bem na minha tela, meu Deus do céu. Galera, meu Deus, tem um porco aqui, mano. Eu tô duvidando de tudo agora, Pipoca. Vamos sair fora, mano. Tô ficando com medo de verdade, real. Mano, você tá vendo um bicho ali em cima da fundação ali?
Eu tô vendo. Eu achei que tá ficando maluco, credo. Mano. Ih, rapaz. Meu Deus, galera. O que que esse EP faz, mano? O que que ele faz, né? Abriu a caixa, velho. É, qual que é a numeração dele? 902. A gente tem que pesquisar, mano. Não sei, não faço ideia. Beleza. Eu dei uma lida na internet, galera. Porém, tá falando que é um... Tipo assim, tá falando que a pessoa que abre a caixa ouve um tic-tac que tá... decrescente. E pode acontecer alguma coisa. Tipo, eu tô ouvindo esse tic-tac constantemente, mano. Vai ficar com o tic-tac até no final? Não, não, eu vou abrir aqui, velho. Pra... Olha lá, eu vou vir aqui, vou quebrar essa caixa. Pronto. Beleza. Parou? Parou. Parou. Ufa, ufa, ainda meu bem. Meu Deus, é a finagem, é a contagem final, o nome da caixa. Mano, que tenebroso, velho. Nossa, eu acho que é de base. Hã? É possível que é de base, não ia não? Não, é possível, mas não tô com nenhum efeito. Meu Deus do céu, velho. Nossa, meu não, Deus. Mas foi assustador, mas me deixou meio que ansioso aqui e tudo mais. Bom, galera, tamo aqui no próximo SCP, é o 280, vamos lá. Esse daqui é o Olhos do Escuro, meu Deus do céu! Ai. Nossa senhora, é um fantasma! Mano, ele é um fantasma, Pipocão, olha lá o jeito de... Mano, que bicho assustador, velho. Nossa, parece o Herobrine, só que... Mano, ele só tá o olhinho branco ali e tudo mais dentro do negócio, né, velho? Que esquisito, mano. É um fantasma, ele? Mano, não, fica perto, porque ele pode acontecer um negócio aí, tá, Pocão? Ai, já vi um negócio que acontece. Meu Deus. Ué. Ferrou. O que você fez? Ferrou. Ferrou. Mano, ferrou. Eu vi que ele entrou em você, ele sumiu, mano. Ele sumiu, parça. Ele entrou em mim? Quê? Ele foi pra dentro de você. Meu Deus, galera, eu acho que eu lembro um pouco sobre esse EP aqui, mano. A gente não pode tirar ele do escuro, porque senão ele desaparece, depois só aparece no escuro, velho. Por isso que a fundaçãozinha dele ali era meio que no escuro, tá ligado? Meu Deus do céu, você vai ficar aí preso agora, mano. Ele tá dentro de você. Parece que eu tô vendo ele ali embaixo. Olha ele ali embaixo, Pipoca. Mano, o que ele tá fazendo aqui, ele mano? Ele sumiu, ele some, você vê ele se tá transportando? Ele dá teleporte ou ele desaparece? Mano, ele tá desaparece pra uma sombra, mano. Que fogo, mano. Olha lá, tá vendo que ele vai pra uma sombra de árvore? Mano, por que que tá saindo fumaça dele? Sai fora, sai fora. Boa pergunta, cara, boa pergunta. Não sei que bicho que é esse aqui não, velho. Que estranho. Levei ele de base, será que ele vai de base? Não sei. É, não sei não, hein, galera, mas esse bicho aí, fi, tá tenebroso, é melhor levar ele de base. Eu tenho quase certeza que ele não foi de base, né, galera? Certeza que ele vai aparecer nas nossas costas aí na gameplay do nada. Ah, não atormentando a gente, tá tudo bem. Tudo bem, né, mano, tudo bem. Ó, eu tô aqui, galera, com o último, esse daqui é conhecido como Black Chuck, tá? Black Chuck, muito louco. Rapaz. Esse daqui, Pipoca, é um cachorro que se você olhar pra cara dele, você vai de base, mano. Meu Deus, ele tá ali! Meu Deus. Eu nem olhei pra cara dele. É, mas, não, exatamente. Ele pode te atacar, mas ele também pode... Meu Deus do céu, véi! Ai, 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 ai! Ele não deixa eu sair daqui, véi! Corre, corre, corre! Eu tô te vendo! Tô tentando meter o pé, tô tentando meter o pé! Meu Deus, meu Deus, meu Deus! Não sai! Foi! Galera, olha o que eu fico! Eu fico com a maldição do Black Chuck, né? Black Chuck maldição, galera, é basicamente... Meu Deus, ele tá aí, cuidado! Nossa senhora, ele tá aqui dentro! Olha o que apareceu no chat, olha o que apareceu no chat, Pipoca. Look chat, meu Deus. Você olhou para o Black Chuck. Galera, fica uma maldição aqui, que quando você olha para o Black Chuck, quer ver, ó? Se você olhou para o Black Chuck, você fica com uma maldição ali, que em 10 minutos você vai de base, Pipoca. Olha esse bicho como ele é forte. Mano, não tem que fazer, tipo, nada? Mano, já era, você vai de base. Não é possível, cara, não é possível. Sim, mano. E, infelizmente, galera, chegou ao fim os nossos SCPs aqui, mano. Galera, de verdade, muito obrigado a todo mundo que assistiu a série. Lembrando, fiquem ligados aí que vai ter série nova rolando no canal, beleza? Amanhã já vai ter série... Meu Deus do céu, o que é isso? Ué? Por... Meu Deus, acaba com esse cara aí, velho. Acaba com esse cara aí, velho. Vem cá. Nossa, ele tá com uma motosserra na mão, mano. Mata ele, Pocão. Acaba com ele, mano. Não vai deixar ele me levar de base, não. Foi. Boa. Uma motosserra. Que isso, velho. Sai fora. Enfim, galera. Vou usar essa motosserra aqui caso chegue algum bicho na frente de mim aqui e tudo mais. Mas, galera, muito obrigado de coração todo mundo que tá acompanhando aí o canal. Todo mundo que tá acompanhando a série. De verdade, muito obrigado, galera. Até a próxima. Espero que vocês gostaram de SCP. E comenta muito se vocês querem uma segunda temporada que o Donizinho vai ver de trazer, beleza? Mas é isso. Um beijão. Até o próximo. Valeu, falou e fui.